Mais um Mais uma grande jogada gol! no que já era incrível. Já era incrível essa disputa entre Flamengo e Bahia. Quanto que tá o placar? Zé Milton, eu já perdi as contas. Eu já perdi até as contas também. Aqui direto do canal do comandante, você acompanhando a partida do Xbox. Paolo Guerreiro correndo no campo pelo Flamengo. Veja só o replay. E veio correndo meio de campo, chutou, driblou, chutou do canto. Do lado esquerdo é que a galera gosta. E é gol. É você acompanhando aqui direto do canal do comandante, a melhor partida do Xbox. O PES, jogo PES. Olha o gol, hein?